Consegui o que eu precisava. Eu fiz esse retorno rápido para me Bom, agora vamos pro próximo. Thank you.
Ainda. Crap.
Meu Deus, eu tô horrível. Como eu ia saber quem ia tirar vários? Por pouco eu não morri. Não entendi o que aconteceu, simplesmente eu não lembro o que eu tenho que fazer ali.
Posso evitar essa coisa maldita? Ah, que coisa maldita! Eu não evito nada! Ele sempre inventa alguma coisa pra me ferrar!